noite, você que tá com a gente. Vem pra cá você também. Deixa eu colocar aqui agora também no meu amigo Kawai. É, agora vai, Vaz, agora vai. Simbora, hoje Deus tem um propósito na nossa vida. Não misturar, não brincar com Deus, não misturar a religião, não misturar com qualquer pessoa. Não é, a gente não está contra as pessoas, contra ninguém, não. Pelo contrário, todas as pessoas são amigas nossas. Mas é preciso você entender. É preciso que eu e você entenda o que Deus está fazendo. Por isso, meu irmão, minha irmã, faz o sinal da cruz, boa noite. Você que está chegando, vai chegando aí, vai compartilhando, né? Já temos uma pessoa aqui no Kawai. Vai chegando, você do Facebook, do Instagram, boa noite, sejam bem-vindos. Essa noite é uma noite de oração. Nós queremos chegar a 600 likes hoje, hein? É o nosso recorde. Vai ser uma noite daquelas, né? Vai ser uma noite daquelas grandes. Daquelas em que o mal vai tentar infringir, parar a nossa oração. Mas a gente não vai parar aqui, hein? Nós não vamos arriar por nada. Então hoje você já sabe que vai ser daquele jeito. Nós vamos rezar pedindo toda a descontaminação do lugar, da sua casa. Vai ser daquele jeito, né, gente? Então a gente vai compartilhar com várias pessoas. Nós vamos deixar as coisas rolar aí. Você que tá aí no Instagram, vem pra cá. Porque hoje vai ser daquele jeito, hein? Daquele modelo, tá bom? Então diz assim, em nome de Jesus. O nome que está acima de todos os nomes. Já começamos a invocar o teu nome, Jesus. Tu estás acima de todos os nomes. Joaquim, Leonardo, Felipe Cairóis, Neidia, né? Isabel está aqui com a gente. Digital Influência está aqui com a gente também. E mais outras pessoas, Danilo Cairóis. A gente quer contar com você. Contar com você. Com um Deus Todo-Poderoso, que o nome dele está acima de todos os nomes. Pelo qual todo joelho se dobra no céu e na terra e nos infernos. Eu acredito na palavra de Deus, hein? Boa noite, Jorjão, Verônica Barbosa. Mora aqui no Sítio Batista, município de Aroeira. Sustenta o fogo, que a vitória é nossa. Eu acredito nisso. Vamos sustentar o fogo, que a vitória é nossa. Nós já somos 52 pessoas aqui. Quantas pessoas tem no Instagram? 28 pessoas em apenas 4 minutos de programa. Estamos muito felizes, hein? Já somos 52 aqui. É assim que eu quero ver o nosso YouTube. Que me consola, me acalma e me traz segurança. Ao nome de Jesus, que me consola, me acalma e me traz segurança. O nome que amedronta os demônios que tentam nos atingir. Só o nome de Jesus, vamos dizer, Jesus. Jesus. Só esse nome já amedronta todo mal. Só esse nome amedronta toda a milícia do mal. Jesus. Vai compartilhando, para tudo que você está fazendo. Dá um like. Aqui, ó. Você pode dar um like aqui, deixa eu ver quantos likes a gente já tem. É assim que nós vamos chegar, devagarinho. Já temos 170 likes. Claro que é 600 hoje. Dá um like. Vai aparecer o Facebook. Você vai compartilhar. Compartilha. Abençoa os amigos aí. Dá a eles aí essa noite abençoada. Vem Espírito Santo. Clama a sua presença, diz o Tobias. Juju. Kids. Boa noite, fundador. Peço
Peço pela minha mãe que está com depressão. Claro, Juju. Leonardo aí, ó, já presenteou a gente. Já nos abençoa aí com sua doação. Você também pode doar presente aí. Você vai doando, você vai chegando. E olha, vamos renunciar a todo mal, porque eu quero dizer para você, essa noite promete. Candaramanassu, Xirialamatu, Portugal. Já estamos aqui, hein? É não, Portugal? É. É não, é de Natal. Cadê o povo de Portugal? Quero saber do povo de Portugal. Vai, o mal não se cansa de fazer o mal. Você pode me ajudar aqui? Você pode me ajudar? Já somos 180 likes. Já dá um glória daqui a pouco. Já começa. Pelo nome poderoso de Jesus, diga aí, pelo nome poderoso de Jesus, que cura, salva, liberta. Pelo nome poderoso de Jesus, que cura, salva e liberta. Boa noite, Bianca. Boa noite, Pedro Azabê. Amanhã tamo junto, hein? Lá em Mororó, em casinha. Nels Caróis tá aqui com a gente, Ana. Estamos juntos. Nós vamos para 600 likes, hein? Eu acredito. Jaciara Lima. Pelo nome poderoso de Jesus, eu renuncio a todas as contaminações e maldição. São muitas maldições lançadas sobre nós. Jorjão, peço oração pelo meu tio, Alonso. Está mergulhado no vício da bebida. Já disse para ele que a bebida irá matá-lo. Vamos orar por Alonso. Oração pela minha mãe que está com depressão. Preste atenção. Que já atraí para minha vida, eu renuncio a toda contaminação e maldição. Assistindo novelas espíritas, possuindo objetos consagrados ao espiritismo, revista de horóscopo. Eu acredito muito nisso. Se você tem dentro de casa tudo que não presta, Ivan Freita, qual é o seu nome? Meu nome é Jorjão. Comunidade Católica Cairóis. Nós cuidamos de drogados e alcoólatras, Ivan. Se você ainda não foi lá, vai lá. Vai lá na comunidade Cairóis, porque eu vou dar um glória agora, só falta 6. Eu quero que meus filhos... Eu vou botar aqui. Olha, São Miguel Arcanjo está aqui para dar o grito de glória, o grito de guerra. Vai dizendo aí, meus filhos. Falta quanto? Falta 4. Você pode ir lá e dar um like para a gente começar essa noite já dando glória. Já dando glória. Falta 2. Vamos lá, São Miguel Arcanjo. Xirialamaná, suricantaramanás. Falta 2. Vai lá, dá um like. Vai lá, você que ainda não deu um like. Vai lá, por favor. Xirialamaná, cantaramanás. Falta só 1. É a hora, hein? É a hora da gente começar. Você, o mal não se cansa de fazer o mal. Quando você apertar no compartilhar, vai aparecer Facebook. E quem como Deus? Quem como Deus? Quem como Deus? É o primeiro quem como Deus, ninguém como Deus. Já chegamos a 200 likes. Com poucos minutos de programa. São poucos minutos que o Senhor está nos abençoando. Preste bem atenção. Com 9 minutos de programa, nós chegamos a 200 likes. Primeira vez na vida, já é recorde. Nós estamos com 205. Vamos lá, Williane. Ninguém como Deus, ninguém como Deus, ninguém como Deus. Se você ainda não é membro, eu preciso de 4 membros, é isso? Para chegar sim, eu quero chegar hoje. Que atraí para minha casa assistindo novelas espíritas, possuindo objetos consagrados ao espiritismo, revista de horóscopo, frequentando centros espirituais. Ei, não confunda. Por favor.
favor, não confunda. Nós já somos 80, Vaz. Não confunda. Cartomante. Por ter assistido filme pornográfico, ter lido revistas e livros contra a sã doutrina do Senhor. É. É isso mesmo. Renuncie. Iriyalamanasso. E hoje estavas com os amigos. Meu filho, Kaique. E a gente conversava sobre a prostituição. Vai, Jéssica, obrigado por me seguir aqui no Kawai. Vai no YouTube também. Você pode ir no YouTube dar o like. Vamos lá. Vamos todo mundo no YouTube. Quantas pessoas a gente tem no Instagram? Quantos selos? Um selo. Vamos lá. Dani, muito obrigado, Dani. Que Deus te abençoe. Muito obrigado pelo selo. Vamos ajudar. Vamos ajudar. 213 likes. Ei, glória a Deus. É hoje, hein? Quantas vezes a gente tem em casa objeto consagrado ao inimigo? Objeto que você trouxe de algum lugar que não é cristão. Nós não temos nada contra a religião de ninguém. Agora nós precisamos pregar o que é religião cristã. Religião cristã é que acredita na ressurreição do nosso Senhor Jesus Cristo. É acredita na crucificação do nosso Senhor Jesus Cristo. É aquele que acredita que vence todo o mal, que as portas do inferno não vão prevalecer. Vânia, que Deus abençoe, que Deus ilumine. Eu renuncio e amarro aos pés da cruz de Jesus. Que me redimiu de todas essas contaminações. Tudo que é contaminação espiritual, eu renuncio agora. Obrigado, Mateus. Se você ainda não deu like lá na comunidade, vai lá, você do Kawai. Você aí do Instagram. Obrigado a você que tá dando selo. Quem deu selo aí? Ninguém? Então chegou a hora. Nordeste Filosofia. Se eu morasse perto da Cairóis, no meu tempo vago iria orar com os irmãos dessa maravilha, maravilhosa comunidade. Olha, está tendo Santa Missa daqui a pouco aqui. Nós estamos consagrando você lá. Nós estamos colocando você no altar de Jesus, no altar da bênção. Nós estamos colocando você aonde Jesus está, crucificado e ressuscitado. Vai, compartilha, meu vaso. Obrigado, Jesus. Peço perdão a Deus por tudo que já cometi, que não foi do seu agrado, Deus. Que não te agradou, meu Pai. Que não te agradou, eu peço perdão. Porque tu és o Deus grande e poderoso. Um Deus que pode todas as coisas. Nós somos 92. Vamos chegar a 100, vamos. 228 likes. Nós temos 13 minutos de programa. 13 minutos apenas. Vai compartilhando, vai dando like. Vai orando comigo. Que pela intercessão da vitoriosa da Virgem Maria Imaculada, a bem-aventurada e escolhida por Deus, pequena e humilde serva, que com seu puríssimos pés esmagou a cabeça de Satanás, a extinta serpente. Ei, Maria. Maria passa à frente. Maria passa à frente. Esmaga a cabeça da serpente. Maria passa à frente. Esmaga a cabeça da serpente. Eu vou dizer só mais uma vez. Maria passa à frente. Esmaga a cabeça da serpente. Que o sangue do poderoso Senhor e Redentor seja a proteção, a barreira que me afasta das maliciosas tentações enganosas desse mundo. Eu vou falar sobre isso, meu irmão. Eu vou falar sobre essa mistura que a gente precisa se preservar. Eu
renuncio toda herança que trago comigo na minha família. Herança de passes, consagração, cirurgias e rituais espíritas. Eu renuncio agora toda essa herança. Vai, meu irmão, o sangue de Jesus está te cativando. O sangue de Jesus está te levando, está te tocando. Manassore cantaramanais. Nós somos 228 likes agora. Ivânia, Marinalva, cura, Senhor, as feridas do corpo e da alma. Nós vamos chegar lá, minha irmã. Só falta você compartilhar. Você compartilhou. Dá um like. O mal, ele nunca se cansará de fazer o mal. Como nós também, nós vamos nos cansar de fazer o bem. Nós somos 243 likes. Daqui a pouco a gente já comemora 300. Obrigado, Jesus. Louvado seja o teu nome. Faça assim. Eu renuncio a toda herança que trago comigo da minha família. Herança de paz, consagração, cirurgia, rituais espirituais. Que meus antepassados possam ter feito nos terreiros de Macumba. Nós renunciamos a todo mal. Nós somos uma igreja cristã. Quero dizer para você, eu não tenho nada contra a religião de ninguém. Nós estamos fazendo oração nesse livro, no combate da oração com a Kairóis. Nós temos aqui 255 oração. Compra teu livro. Fala com Toguro. Fala com Dani. Fala com Laura. Fala com Ellen. Fala com Elizabeth. Fala com Isabelle. Fala com Zé Lucas e fala com o Jorjão aqui. Vai. Dá um like. O mal não se cansa de fazer o mal. Se você der um compartilhamento aqui, se você der um like, você está salvando vidas. Nós já somos em 10 países. Olha. No candomblé, na Umbanda, ou em qualquer outra seita ou religião. Você que fez, passou por essas religiões. Cuidado. Nós moramos aqui em Pernambuco. Vai no nosso YouTube. Vai no nosso YouTube. Xicantaramanás. Vai no nosso YouTube. Você vai conhecer Comunidade Católica Kairóis. Você vai conhecer. Nós já somos 100 pessoas. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Quem como Deus? Nós só faltamos 355 pessoas para a gente realmente fechar a live. Hoje não tem hora. Senhor, eu te peço agora. Onde não há verdade, onde Jesus não é o Senhor e Maria não é aceita, eu estou fora. Onde fica a comunidade Kairóis? Depois de Toritama, é lá mesmo, é aqui mesmo. A gente pode, fala com a gente. Bota nosso número aí, Ellen. Aqui em cima, olha, tem nossos números, nossos contatos. E você pode ir no meu Instagram. Alô, tem mais selo? Sim. Sim. Alana Maria. Alana Maria. E Rayane Gomes. Rayane Gomes, obrigado, Rayane. Deus te abençoe. Olha, nós precisamos de 4 pessoas para virar membro. Eu renuncio agora a toda devoção e adoração a Iemanjá. E que pela gloriosa proteção de São Miguel, seja cortada e desligada da minha casa, da minha família, toda a ligação com tais coisas, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. De novo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Você está entendendo, meu vaso? Nós não temos nada contra ninguém, mas nós somos cristãos. Cristão acredita na ressurreição, não mistura. Olha o que diz a palavra de Deus aqui. Abre comigo tua palavra aí. Deuteronômio capítulo 7. Versículo
versículo 6, você pode pegar até do 1 se quiser, porque isso é esse povo consagrado ao Senhor, tá vendo? Fábio Sebastião, legal, obrigado, Dário. Porque és um povo consagrado ao Senhor teu Deus, o qual te escolheu para ser o seu povo, sua propriedade exclusiva entre todas as outras nações da terra. Presta atenção, você é propriedade exclusiva do Senhor. Você é exclusivo de Deus. Não mistura, não mistura. Não é porque sois mais numerosos que todos os outros povos que o Senhor se uniu a vós e vos escolheu. Ao contrário, sois o menor de todos. Não é porque nós merecemos, não é porque nós somos melhor, é porque o Senhor nos escolheu. O Senhor está do nosso lado. Mas o Senhor ama-vos e quer guardar o juramento que fez a vossos pais. Por isso, a sua mão poderosa tirou-vos da casa da servidão, livrou-vos do poder do faraó, rei do Egito. Reconhece, pois, que o Senhor, teu Deus, é verdadeiramente Deus, um Deus fiel, que guarda a sua aliança e a sua misericórdia até a milésima geração, porque aquele que o ama, observa os seus mandamentos. Preste atenção. Para você não estar namorando com qualquer... Não dá certo. Não dá certo você querer viver com qualquer pessoa de qualquer jeito. Não dá certo. Prazer em conhecer vocês aqui do Kauai. Vai no nosso canal do YouTube aqui, Comunidade Católica Cairóis. Cuidado, meu irmão. Deuteronômio capítulo 7, o Senhor te escolheu, o Senhor me escolheu, o Senhor escolheu cada um de nós para sermos separados. Não, não é assim, não é de qualquer jeito, não, nós somos 100 pessoas agora, 279 likes, nós somos um povo escolhido, nós somos os povos que precisamos viver a palavra de Deus. Para com isso, meu filho. Você que é da comunidade Cairóis, o Senhor está dizendo, eu te escolhi. Não, vaso, eu não quero seguidor, eu quero alma. O programa diz aí, salvando almas. Não, eu sei que a gente vai chegar a 10 mil, 100 mil. Nós vamos chegar hoje, quantos inscritos a gente tem nesse canal? 71.600 e... 627. Nós precisamos virar 100, mas eu preciso de você consagrado a Deus, santo. O Senhor disse que seja santo. O Senhor lá em João 10:10, que eu preguei essa semana, disse que ele veio para matar e destruir, mas o Senhor veio para que todos tenham vida e vida em abundância. É preciso que eu e você saiba. Vai sim, todo dia de 8:30 eu tô aqui. Entra no nosso canal do YouTube, por favor, me ajuda. Eu quero dar um grito de glória aqui, por favor. Cuidado para não se misturar. Aqui acontece muito, às vezes as pessoas namoram com o pessoal de fora e vai embora. Em vez de trazer essa pessoa para Deus, a pessoa vai embora de Deus. Para com isso, meu irmão. Se você é consagrado a Deus... Angela, obrigado. Se você é consagrado a Deus, cuidado. Cuidado por onde você anda, o que você anda fazendo. O mal não se cansa de fazer o mal. O inimigo tem levado muitas pessoas da igreja. Ultimamente, meu irmão, se você quer ser um vendedor, tá, Cairóis está aqui. Ultimamente, muita gente tem caído, pastores, padres, cristãos, tem se ludibriado por dinheiro, por cargos. Eu quero dizer para você, cuidado, cuidado o que você está fazendo. Se afaste daquele que não é de Deus, daquilo que não é de Deus. Não, mas Jorjão, vou para um lugar de mesa branca que eu conheço, é a mesa da Eucaristia. É a mesa da Santa Missa, para com isso. Olha, eu quero dizer para você, compartilha, por favor.
nós queremos chegar a 600. Já está na hora da gente virar os 300 aqui. Está na hora, falta 10, meu filho, contagem regressiva aí. Contagem regressiva aí, porque eu sei que hoje vai ser aquele dia, aquela hora. Rimaná sorecantaramanais. Hoje vai ser aquela hora. Aquela hora que o inimigo vai querer que a gente pare, que a gente desista. Mas nós estamos aqui para fazer 600 likes. Nós não estamos aqui de brincadeira. Nós queremos que o Senhor agora vá nas casas, vá na internet. Senhor Jesus, é hora da gente pedir ao Senhor que o Senhor faça algo sobrenatural aqui, hein? Algo diferente, meu Pai. Algo sobrenatural. Nós queremos ver a Tua glória. Nós queremos ver o céu descer aqui. Falta só 8, meus filhos. Vai como é que faz? Vai monitorando aí. Vai monitorando. E ramana saralamana cantaramanais. Muita gente de fora aqui no Kauai que eu não sei dizer o nome, né, Isabel? Muita gente, minha filha. Vamos embora. É hora de você ir lá no YouTube e compartilhar. É hora de você deixar eu aqui louquinho da cabeça. Eita, Jesus, tu és grande. Cuidado para você não misturar religião. Eu não tô aqui para você ficar, não. Quer sair, sai. Mas se ficar, vai ser queimado com a glória de Deus. Hoje nós vamos fazer 200 telespectadores aqui no YouTube. Tem selo? Tem selo? Ainda não. Alô, quantas pessoas tem aí? Me diz aí, aqui no Kauai tem 17. Aí no Facebook tem quantos? 30 pessoas no Facebook. É hora de você compartilhar. É hora de você dar um like. É hora de você vir aqui no YouTube e dizer assim: Jorjão, eu estou contigo, meu irmão. É hora de meus filhos dizer assim: paizão, aguenta firme aí que a boca tá quente, mas nós estamos com o Senhor. Nós não vamos desistir aqui por nada. Eita, lamanassari cantaramanais. Você ainda não deu um like? É hora de você dar um like, claro. Claro. É hora de você renunciar a todo mal. Eu já sei que você já foi para lá. Eu já sei você que do Kauai já foi para lá. Eu sei que vocês já estão aí, lá no YouTube, olhando, dizendo: meu Deus, quem são esses? Nós somos da comunidade católica Kairóz. Isso, Vanessa, obrigado. Nós somos da comunidade católica Kairóz. Não namore com pessoas de outras religiões. Eu tive que aprender na dor. Namore pessoas com o mesmo propósito. Salva a alma, boa noite, Pai Jorjão. Um abraço, Franciele. Eu sei disso. É por isso que eu estou dizendo: não mistura. Com Deus não se brinca. Com as coisas de Deus não se brinca. Embora que a gente fique aqui sem ninguém, mas a gente precisa dizer quem é. Nós precisamos dizer quem somos. Nós precisamos mostrar a nossa identidade. É, dá um like aí que eu quero ver. Eu quero ver como é que vai ficar aqui, meu amado, minha amada. Eu quero ver como é que eu vou dar um grito. Quem como Deus, ninguém como Deus. Eu já tô aqui em 293. Falta 7. Vamos lá, minha gente. Compartilha. Muita gente saiu daqui do Kauai e já foi compartilhar. Eu tenho certeza disso. Eu tenho certeza que daqui a pouco já começa a sair os 300. Nós só falta 300. A gente começou agora, estamos com meia hora de programa. Quer dizer que cada meia hora a gente pegar 300, nós vamos chegar logo aos 600. Vai, por favor. Quantos falta? 7, falta 7. Eu e você e a comunidade Kairóz. Presta atenção, meu amigo. É hora de fazermos oração contra todo o mal. Aquela oração que eu sempre fiz aqui. Senhor nosso Deus soberano, eu agora estou com São Miguel, estou com São Bento, estou te pedindo. Senhor nosso Deus soberano, todo-poderoso, a quem tudo pertence, meu Deus. Falta um. A quem tudo pertence, meu Deus. Eu quero dar o glória agora, hein? Eu quero dar o glória. Eu quero glorificar o meu Senhor. A quem tudo pertence, vós que tudo fizeste. Quem como Deus? Quem como Deus? Quem como nosso Deus? Ninguém.
a quem tudo pertence, meu Deus, eu te glorifico. Estamos firmes, Eliane. Obrigado, minha filha. Ninguém é como esse Deus, ninguém. Ninguém é como o nosso Deus, ninguém é como Ele. Deixa São Miguel Arcanjo aqui. Já somos 303, agora vamos. Obrigado, Kika. Vamos. Vós que tudo fizeste e que tudo podeis transformar segundo a vossa vontade, meu Pai. Me ajuda. Você que está aí, vá ajudando, porque você é mais que vencedor. Você é um vencedor nato. Você é uma vencedora nata. Nós somos Comunidade Católica Cairós. Estamos aqui empenhados em salvar almas. O tema hoje, com Deus não se brinca, não mistura tua religião com qualquer coisa. Não mistura tua casa. Tu está entendendo, meu vaso? Não mistura a vossa casa. Não mistura a vossa casa com nada. 306. Eita glória, vai ser pau hoje, hein? Vai ser daquele jeito. Similane, seja bem-vinda, minha filha. Nádia Cairós, boa noite, Eliana. Tá comigo até os 600 hoje? Só falta 294. Nós estamos com 3.891 likes aqui no Kawaii. Que maravilha, né? Aramanassore cantaramanais. Eita Deus. Ninguém é como Deus. Vanessa está dizendo que a resposta já chegou. A graça já chegou, meu amigo. Vós que na Babilônia transformasse chamas ardentes em orvalho. Olha só. Não se misture. Queria que você abrisse sua Bíblia de novo, você que chegou agora. Deuteronômio 7, versículo 6. Porque és um povo consagrado ao Senhor. Tu és um povo consagrado ao Senhor. Ao Senhor teu Deus, o qual te escolheu para ser o seu povo, sua propriedade exclusiva. Você está entendendo? Nós temos que fazer aquela camisa propriedade exclusiva do Senhor. Entre todas as outras nações da terra, nós somos propriedade exclusiva de Deus. Pai querido, Pai amado, observai, pois, as ordenações, as leis e os preceitos, para que vos prescrevo hoje e praticai-os. Sabe, meu irmão, sabe o que está acontecendo com você? É a paga do teu erro. Não é que Jesus está te cobrando, não. Jesus não cobra a ninguém. Não, Jesus, ele não cobra a ninguém. 315, meu amado. Vamos lá, vamos embora, vamos para cima. Se você quer ser um revendedor Cairós, está aqui os textos. Fala com a gente, fala conosco. Você ganha 20%. Você fala com Laura, com Toguro, fala com Dani. Eles estão aí só para te atender. Fala comigo. Quantos membros a gente tem aí? Falta 5 membros para ser 95 membros. Ei, você não vai ser membro. Você não vai ajudar a comunidade Cairós a vender essas camisas lindas. Olha, olha. Olha, olha, Kawaii. Olha que camisa maravilhosa. Você pode ajudar a gente, não pode? Pode. Pode sim. Você tá com calor que eu tô aqui em casa? Vai tomar uma água. Meu nome é Jorjão. Jorjão Cairós. Joana Moura, muito obrigado, Deuteronômio 7:6. Você é uma raça escolhida, Vaso. Você não pode estar aí na sua casa misturando. Você tem imagem que não é de Deus, tira da tua casa. Coloca um crucifixo do São Bento. Coloca um São Miguel Arcanjo.
vai, tira aquilo que não é de Deus, tira aquilo que não é permitido por Deus. Meu nome é Jorjão, prazer em conhecer também, boa noite. Boa noite, eu não sei dizer seu nome. Eu não sei. Kairos significa tempo de graça, isso, Isabelle, vai dizendo. Cristiane, obrigado, Cristiane, por tudo que você fez aí em Portugal. Por tudo que você fez conosco, por nós. Se você ainda não compartilhou, compartilha, vai. Se você ainda não está conosco, ajuda, vai. 325, nós estamos com 35 minutos. Quero rezar por você que está chorando em casa, de ansiedade, medo. Diga assim, Jesus, me tira desse medo. Teu sangue tem poder sobre o meu medo. Teu sangue é poderoso. Jesus, arranca de mim esse medo, essa angústia. Do meu peito, eu estou chorando. Vai compartilhando, vai mandando uma mensagem pra gente, onde tu tá. Vai, vai falando. O sangue de Jesus tem poder sobre meus medos. Chei cantará maná e soi alá maná. Jesus, me ajuda. Quero rezar, Cristiano, pela sua família. Cheguei de viagem agora. Hoje eu visitei tantos lugares, tantas pessoas. Tira esse medo, Jesus. Sangue de Jesus tem poder sobre esse Cleide lá de Seabra. Obrigado você que está compartilhando. Nós queremos 600 likes hoje. Ei, chegou a hora de você dar o like. Chegou a hora de você nos ajudar. Chegou a hora de você investir em Deus. Chegou a hora de você abençoar seu irmão, sua irmã. Compartilha, por favor, com outras pessoas. Dá um like. Chegou a hora de tu abençoar a tua família. Abençoa as pessoas com like. Abençoa as pessoas que precisam de like. Que tem medo, que tem angústia, que o inimigo, sabe, você misturou. Você já foi em terreiro, em lugares que não são de Deus, em lugares que acredita em encarnação, não em ressurreição. E agora você está se perguntando, o que aconteceu, meu Deus? Se confesse, vá procurar. Claro, se você não é cristão, procura mesmo tua religião. Não, mas se você é de Deus, procura retidão. Senhor, retira de mim esta carência, preenche com este vazio, preenche este vazio, pois quero ser carente. Mas não de pessoas, mas de ti, Senhor. Catarina, que lindo, é isso mesmo, é isso mesmo. Você que não deu like, vai dando like, vai levando as pessoas a compartilharem. 327, vamos lá, chegou a hora da gente fazer alguma coisa. Sangue de Jesus tem poder sobre nossos medos, nossas vidas. O sangue de Jesus, ele é poderoso. Sabe, meu irmão, Ivânia, eu moro perto de Caruaru, Jorge. Sinto contendas, obrigado. Itapajé, Ceará, Catarina. Obrigado, filha. Vanessa Trindade, a Célula Carol, sua minha maior experiência. Preste bem atenção. Eu vivia no mundo errado, cheio de droga, cheio de mulheres, cheio de coisas que não eram de Deus. Sabe, meu irmão, sabe, minha irmã, foi muito difícil, sabe? A minha mãe rezava todos os dias. Sou católico, teve uma festa na minha cidade, foi todo mundo para a festa.
falei, Deus, isso não é para mim mais. O que as pessoas estão fazendo na festa? Copiaram Ceará, Caraúbas, Paraíba, Fabiana. Foi muito difícil para mim porque eu sou um alcoólatra. Eu sou um bêbado em processo de recuperação durante toda a minha vida agora. Foi muito difícil, Vaso. Para que eu não pudesse misturar a minha convenção das coisas que estavam no mundo. Fui chamado de radical, sabe? De louco. Me chamaram de louco. Você é o louco. Hoje eu vejo que eu sou um consagrado. Depois de tanto tempo, 331, vai dando like, mas vai. Vai me ajudando, que hoje é 600 likes, não é 500, não. Deixa o seu like, por favor. Você aqui do Kawai, vai lá. As pessoas me chamavam de louco, diziam, por que você faz isso? Sandra, lá de Vertente, Lagoa Rasa. Peço oração por Valdete de Lagoa Rasa. Jorjão, estou de cabeça ruim. Labirinto, atacando. Vou orar por você, Fátima. Preste bem atenção, meu irmão. Muita gente me chamava de louco, mas eu não queria misturar a minha religião. Eu não queria misturar Xandalamanai, Alamanai. Eu não queria misturar, Pai. Eu queria ser totalmente teu. E eu via isso na palavra em Deuteronômio, dizia muito bem isso. Tu, Jorjão, és uma raça escolhida. Ele me chamava de filho. Ele me dizia assim, filho, vem cá. Filho, vem cá. E eu dizia, Deus, o que é que eu vou fazer? Eu quero ir, mas não posso ir só. Ele dizia, pode. Começa a vir só. Sabe, meu irmão? Foram muitas chacotas. Foram muitas pessoas dizendo assim, pra que isso? 336, por favor, me ajuda compartilhando. Dando like. Você aqui, vai lá, dá um like. E na Manassuri cantarama. Talvez chame você de louco. Coloque a mão no seu coração e diga, eu posso ser louco, mas eu quero ser teu, meu Pai. Eu quero ser totalmente teu, não aguento mais essa prostituição na minha vida. Eu não aguento mais viver errado nessa vida, foi o que eu disse. Eu não aguento mais viver errado nessa vida. Eu não aguento mais, Senhor, eu quero, eu desejo. Vá orando em língua, meu vaso. Vá orando em língua, meus irmãos, minhas irmãs. Você que está chegando agora, dá um like, ajuda nós. Não deixa a gente sozinho, não. 339, falta 60 praticamente. 60 pessoas é fácil, irmão. Mas ainda falta 260. Oh, Deus. Chegou a tua hora, meu Pai. Chegou o teu momento de me ajudar. Shinamanasuri cantaramanai. Maria Valéria. Eu oro para que tua enfermidade seja curada. Você que precisa de cura, de libertação, sabe? Tira todo medo, então me tira o medo, Jesus. Eu só preciso de 5 pessoas para se tornar membro. 5 pessoas. Para que a gente possa vencer essa grande batalha hoje.
os filhos da Cairoz estão todos na missa, né? Esqueci. É por isso que daqui a pouco eles chegam, hein? Daqui a pouco eles chegam aqui. Já me ajuda. Isso mesmo também. Já me disseram que eu tava ficando louco. Enlouquecido. Feche seus olhos, aumenta o som, meu vaso. Ora. Ora, meu irmão. Nádia. Explica pra ela aí, por favor. Jesus, daqui a pouco chega. O diabo existe e desfez essa amizade de muitos anos. Quebra toda maldição, meu Pai. Quebra toda maldição, meu querido Jesus. Quebra todo engajamento de Satanás na nossa família, na nossa casa. Quebra toda insinuação maligna. Você que está com dor de cabeça, muita dor de cabeça no lado esquerdo. Vai. Vós, que sois a salvação daquele que vos, que a voz dirige. A palavra, nós estamos dirigindo a palavra a ti, Jesus. Pessoas que estão com dores de cabeça terrível. Senhor, eu estava gritando em dor de cabeça. Eu profetizo agora na tua vida. Eu profetizo a tua cura, o teu milagre. Eu profetizo, eu, Jorge, em nome de Jesus, eu profetizo. Milagre na tua história agora, para nunca mais você esquecer de Jesus. Antônio, boa noite, Senhor Jorjão. Interceda por mim em suas orações, meu irmão. Que Deus lhe pague, lhe proteja, lhe guie, lhe guarde. Antônio, com certeza eu rezo. Estou aqui para isso. Só me ajuda com like, Antônio. Eu quero fazer 600 likes hoje, em nome de Jesus eu vou fazer. Nós somos 140 aqui. Nós precisamos chegar a 200. Me ajude. Alô, comunidade Cairoz, para onde vocês estão? Para onde vocês estão, meus filhos? Fala, fala. Peço oração para acabar com o meu vício no álcool, Lucimar. Meu Deus, peça, Lucimar, peça, entra comigo todo dia, de manhã e de noite. Eu era assim também. Eu era uma pessoa que vivia drogado de noite sem parar. Era uma pessoa que não tinha 348, falta 352, 252. Sabe, meu irmão, eu não me deixo vencer com qualquer coisa. Eu não me deixo abater com qualquer coisa, que eu sei que meu Deus está vivo e Ele pode me dar graça. Xandalamanassori cantaramanais. O meu Deus é o Senhor de todas as coisas. Nós os pedimos e suplicamos que frusteis, expulseis e ponhais em fuga toda a potência diabólica, toda a falsa enfermidade. Vai, vai, vai compartilhando, vai chegando gente. Tá chegando gente. Eu não desisto. Você não vai desistir. Não vai largar sua família, sua casa. Você não vai largar por nada. Nada nesse mundo é maior que Deus na sua vida. Ajuda-me. Ajuda minha irmã. 353. Cristiane, obrigado, Cristiane. Deus te pague, Deus te abençoe. Só Deus sabe o quanto a gente é grato por isso. Tem selo, meu filho. Tem selo.
Diana Cairós, obrigado, querida. Quando é que tu vem, Diana? Se eu não me engano, é dia 8, vem-se embora dos Estados Unidos, mas tu volta, hein? Com Deus não se brinca. Com Deus não pode se brincar. Com Deus a gente não pode dar moleza, não, não. A gente não pode ter medo. A gente não pode brincar de Deus, a gente não pode brincar do Senhor. Olha, nós queremos 200 pessoas hoje aqui ao vivo, só no Instagram. Xandalamaná Suricantarai. Miss Glória, tudo bem com nós? A gente mora em Pernambuco, Brasil. Tira todo mal, arranca, Jesus. Arranca toda depressão. Teu sangue tem poder sobre toda depressão, meu Pai. Sobre toda confusão hereditária. Confusão na sua família, na sua casa. É, Lucimar. A vida é dura quando a gente é viciado. Minha família... Sabe, na minha cidade eu saí, faz 27 anos que eu parei, tem gente que não acredita que eu parei. Sônia Fernandes, obrigado, Sônia. E na manassure cantará manais, e na manassai. Nós queremos, Jesus, a tua graça. Nós queremos do teu Espírito, da tua bênção, meu Pai. Sandro Cairós, Dona Vera, todo poder é dado a Deus, nós queremos isso, Senhor. Gabriel Felipe, ora por mim, vou agradecer muito seu alcance, Gabriel, Senhor. Alcança as pessoas que estão fora, os meus filhos da Cairós, cadê vocês, meus filhos? Cadê vocês, meus garotos? Dá um like. Me ajuda. Me ajuda a chegar a 600, senão eu não paro hoje. Punhais em fuga toda a potência diabólica, toda a presença, maquinação satânica. Toda a presença diabólica que vai embora agora em nome de Jesus. Em nome do grande, em nome daquele que pode todas as coisas. É a viva chama que está em mim, Jesus. É a viva chama que está no meu coração. Tu podes todas as coisas, eu sei disso, eu sei disso. Eu sei que tu podes, Senhor, eu sei que tu vais fazer. Eu sei que tu és grande e poderoso. Camisas. Fala com o Toguro, fala com Laura, fala com Dani. Você vai comprar camisa. Antônio Paraíba. Uriamana Soricanta. Eu acredito, hein, gente? Eu acredito. Só falta 234. Somente. E você é responsável por isso. Só falta 27 para 400. A gente está em 140 pessoas. Cadê minha comunidade? Quem é filho meu aí? Fala. Eu, Jorjão, eu tô aqui, meu Pai. Tô aqui, tô junto. O Pai tá on, hein? O Pai tá on. Vamos embora. Eu tô aqui. Eu tô aqui para brigar com vocês pelos 600 likes. Falta 227 likes. Não brinca não, Vaz. Não brinca não, que o mal não se cansa de fazer o mal. O seu propósito hoje é comigo e com Deus. Para que a gente juntos possa agradar a Deus com 600 likes. Possa agradar a Deus pelo seu sim. Isso, Karina, eu vou orar sim. Vanessa, obrigado, filha. Ellen, Felipe, Danilo, Juninho, vamos embora. Nádia, Paulo Silva,
Bora, Almir, vamos embora. Tá aí, vamos embora. É nós, Valéria, Rodrigo, Sônia Fernandes, obrigado, querida. Vamos? Vamos embora. Vamos embora, que já chegou a hora de dar 400 vasos. Já chegou a hora, porque agora que nós estamos fazendo uma hora de programa, 378, falta 22. 22 pessoas. Eu tô aqui, meu pai. Vamos junto, Magno. Vamos junto. Neide, tamo junto. Eita, glória. Chegamos lá em nome de... Vamos chegar, vamos chegar. Eu não vou desistir. Eu não vou desistir. Sabe como é que você tá aí? Sabe que você tá chorando? Antônio, falta pouco, sim, falta pouco, eu acredito, falta muito pouco, muito pouco. 380 já, falta 20 só. Eu acredito. Vai lá no... Sabe onde você compartilha agora? Telegram. Compartilha no Telegram, no Kawai. Vai dando compartilhamento aqui no Kawai também. Várias pessoas precisam de oração. Precisam estar com a gente. Quero orar por você que tem pressão alta, labirintite. Rodrigo, obrigado, Rodrigo. Você que tem labirintite, pressão alta, a cruz sagrada seja a nossa luz. Não seja o dragão nosso guia, retira-te, Satanás. Nunca nos aconselhes coisas vãs. É mal que tu nos ofereces. Reza o sim, Antônio. A cruz sagrada seja a nossa luz. Não seja o dragão nosso guia. Retira-te, Satanás. Nunca nos aconselhes coisas vãs. É mal que tu nos ofereces. Bebe do medo teus venenos. Sabe, meu irmão? Sabe, minha irmã? É como Isabel está dizendo, cada like é uma alma. Se a gente conseguir agora, falta 3 minutos para 9:30. Falta 53 minutos no tempo normal. Se a gente conseguir 400 likes agora, nós temos meia hora para conseguir 200. Então fica de meia hora em meia hora. 387. Isa. Vamos, vamos que vamos, vamos que vamos. Nós não vamos desistir, não. Aumenta o som, aumenta o som. Quero orar por você que está desesperado em casa. Você está desesperado, deixa eu trazer São Miguel. Acalma, São Miguel, essa casa. Acalma essa irmã e Simão. Rinaralamanassori cantaramana, calma. Acalma esse irmão e essa irmã. Acalma, São Miguel Arcanjo. Quebra toda a hegemonia de Satanás. Quebra tudo que o inimigo está fazendo. Só falta 10. Agora é com vocês, meus filhos. Só falta 10 agora. Xirialamana cantaramanais. Quebra toda a tristeza. Quebra toda a força maligna que está sobre essa internet, sobre as pessoas que estão comigo orando. Cadê vocês, meus filhos? Cadê vocês? Por onde vocês andam? Onde vocês estão? Quebra, Senhor Jesus. Vilma Cristina. Quebra, Jesus. Quebra, quebra todo mal. Quebra toda a hegemonia de Satanás. Xirialamanais, suicantaramanais. Quebra tudo aquilo que o inimigo tem feito e vai fazer e está fazendo.
toda praga lançada sobre nós. Só falta 5 para a gente dar um grito. Toda praga lançada sobre o teu povo. Você que ainda não é membro, seja membro. Só falta verdadeiramente 5 pessoas. Só falta 3. Só falta 3 pessoas. Só falta uma pessoa para a gente dar um grito. Uma pessoa para a gente dizer assim: quem como Deus? Quem como Deus? Quem como esse Deus Todo-Poderoso? Ninguém como Deus. Quem como Deus? Nós vamos agora para 500. Não é 500 que a gente vai pular e acabar o nosso encontro. É 600. É 600 que a gente precisa. É 600 que a gente necessita. Me ajuda, vaso. Me ajuda, varoa. Você que está em casa. Você que foi de outra religião. Você que saiu da religião católica e você quer voltar hoje. E você quer voltar hoje, volta hoje. A gente já profetizou os 400. Volta hoje para a tua igreja. Você está com vergonha, diga para Deus: eu vou voltar. Argentina. Jorge, Argentina, volte hoje. Diga: pai, eu vou voltar para a casa do pai hoje. Nós queremos ir para 500, pai, agora para depois ir para 600. Não nos deixa cair em tentação, livra-nos do mal. 2 agora. Só falta 98 para a primeira etapa, né? Você me ajuda? Você que tem medo da morte. Você que já tentou suicídio. Que tem gosto de sangue na boca, de vingança. Jesus está curando você, está mandando um recado para você. Se proste. Se proste diante de Deus agora. Em nome de Jesus, eu te ordeno agora. Eu ordeno você, eu não sei onde você está, mas eu sei que você está aí. E Jesus quer transformar a sua vida. Hoje, todo desejo de vingança, de morte, suicídio, está sendo quebrado agora em nome de Jesus, pelo poder do grande. Daquele que tem o sangue poderoso sobre sua vida. Jesus está tirando você da morte. Livrando. Está dando um livramento muito grande da morte. Anda com o crucifixo muitos dias agora. 60 dias no mínimo, 70. Pedindo a proteção do anjo para você não morrer. Deus está te dando a graça. Deus está te dando a ordem agora de cima do céu e de baixo na terra. Deus está te dando a graça e confundindo Satanás. Chegou a tua hora, vaso. Você está suando igual eu aqui. Mas não é um suor normal. A mulher dizia isso hoje para mim: Lisandra, obrigado. Não é um suor normal. Um suor de cura. A mulher testemunhava ontem para mim, dizendo: quando eu falei do útero, ela começou a suar, Não sei se você está aqui. Eu não lembro o seu nome. Mas ela chegava a suar, suar. Mina mana
abraçar e a... E Deus foi curando e foi curando. Agora mesmo com você, você está suando e chorando. Ela dizia isso. Eu suava e chorava, Jorjão. Na compartilha que é de Deus. Deus quer que você faça isso. Nós vamos partir para uma grande história da humanidade. Salvar almas. 409, só falta 91 para 500. Me ajuda, Vaz. Me ajuda nesse momento. Ninguém é como ele. Xandalamana Zoricando. Cristiane, rezo sim. Eu tô aqui chorando. Eu tô vendo você chorando em casa. Amanassari canta, desentope essa internet, pai. Ainda falta 191 pessoas, meu pai. Mas para o Senhor nada é impossível. Nada. Nós estamos com 1 hora e 6 minutos de programa, meu pai. Ainda falta 24 minutos para o Senhor fazer a obra acontecer totalmente. O Senhor sabe que eu sou fechado com o Senhor. Fechado. Eu não abro mão do que o Senhor me deu. A fé. Xandalamanassori, isso, Graciene. Meus filhos, agora vamos nos colocar em processo de oração. Vamos orar em línguas. Xirialamanaralamaná, vai, Jesus. Agora só o Senhor. Só o Senhor é Deus na nossa vida. Só o Senhor pode transformar. Xandalamanai, cantaramanai. Só o Senhor pode nos fazer segurar até o final. E esse final é teu, Jesus. Esse final não é de ninguém, a não ser teu. Nós queremos dar a ti esse presente, meu Pai. Traz tua vida para Deus. Traz tua dor para Deus. Traz a tua evangelização para Deus. Você de outro país está sendo vocacionado agora, Cairóis. O seu coração, você não sabe nem porquê, mas o seu coração é de Deus e da Cairóis. Você quer vir para cá? Bora, bora, bora. Xandalamaná, surecantaramanais. Aleluia, aumenta o som, porque Deus quer ouvir, Deus quer ouvir. Deus quer ouvir você, Deus quer ouvir sua oração, sua súplica. Deus quer ouvir você. E namananamassou. Aumenta o som, vaza, aumenta. Você está em casa. Se proste agora. Você é da Cairói, se proste agora. Fala com Deus. Deus, eu sou dessa igreja católica, educação, não sei de onde você é, mas eu sou católico, apostólico, romano, sou pentecostal, sou da comunidade Cairóis, sou de Deus. Eu quero que você vá agora e dê o like. Priscila, Laura, boa noite, Anderson. Nós somos 416 likes só. Nós queremos 600. Nós só saímos daqui com 600 likes. 418, falta 82 para 500. Mas nós queremos 600 essa noite. Vai ser um grande desafio, pai. Eu sei. Eu sei que vai ser um grande desafio. Mas você está comigo, Senhor. São Miguel Arcanjo. Fica comigo. Fica comigo, Senhor. Você que está em casa, compartilha. Compartilha. Compartilha aqui na Cairóis. Você que está comigo, por favor. Cadê vocês, meus filhos? Cadê vocês? Xandalamanassuri canta.
não seja do cacho. Ricardo, não se mistura. Boa noite, Ricardo. Deixa Deus trabalhar no seu coração, na sua alma. Eu preciso de você agora. Lembra onde? A internet caiu e a gente conseguiu. 423. Ainda falta muito. Xenderebe cantaramanais. Leia. Quantos membros a gente tem? 495 ainda? 96. Falta só 4 membros. Manassuri, Carlos Henrique, me ajuda você dando like aí, pai. Nós queremos chegar a 600 likes, pai. Nós queremos ser perseverante nessa noite. Nós queremos te dizer que só o Senhor é Deus e mais nada. 427, meu amado, minha amada. Nós queremos dizer que só o Senhor pode, mais nada. Boa noite, Josiane. Boa noite você que está chegando agora. Boa noite você que vai enfrentar esses likes com a gente. Essa guerra espiritual. São Miguel Arcanjo, expulsa todo mal, toda presença, maquinação satânica, toda influência maligna em todo malefício, mal olhado que pessoas maléficas e malvadas dirigem aos vossos servos. Meu Pai, justifica teu nome, Jesus. Você que está me assistindo agora de um bar, você passou e ficou aí me olhando, dá um like. Lucinéia, né? Obrigado aí, só falta 3 agora, meu filho. Só falta 3 membros para completar 100. Eu também dou um grito aqui. Vale a pena. Vai valer a pena. 436 membros. Nós vamos chegar a 500 logo. Vamos, por favor. Quebra toda a hegemonia de Satanás que nos quer entristecer e desistir. Nós não podemos desistir, varão, varoa. Deus está te alcançando agora. Você chegou aqui agora, chegou a hora de Deus te alcançar. Neinamai, Xuricantaramanais. Eita, Deus Todo-Poderoso. Tem selo, não? Tem um selo. Quem tem teu selo? Quem? Dani Freire, muito obrigado, Dani. Xinamanassu. Ah, meu pai, só falta agora 16 minutos. Eu sei que os 100 vai ficar pela hora da graça. Eita, meu pai, tu quer isso? Então bora. É todo teu esse programa, não tem nada meu. 444, 444. O senhor quer? Então vamos. O senhor quer? Então vamos à guerra, vamos à luta. Você não vai deixar sua casa se perder. Você não vai deixar sua casa se perder para o inimigo.
Rantalamanais. Isso. A gente só falta 3 meses para 100, não é isso? Cristiane Gomes. Obrigado, Cristiane. As Cristianes hoje estão animadas. Deixa o seu like. Me ajuda. Jesus, teu sangue lava, purifica. A tua palavra sustenta, meu Pai. Eu não quero me misturar com qualquer coisa. Eu sou teu. Todo teu. Eu sou totalmente apaixonado por ti, Senhor. Minha vida eu devo a ti, Jesus. Ninguém, nem nada nesse mundo vai me tirar a tua presença. Vai ser hoje, Almir. Vai ser hoje, em nome de Jesus. Nós não vamos parar, não. Só vou parar aqui quando eu tiver 600 likes para Deus. Eu vou dar para Ele. É para tu, Jesus. É para ti, Jesus. Eu não quero nada disso. Eu só quero que o Senhor me dê para eu dar ao Senhor 600 likes. O mal não se cansa de fazer o mal. Você pode compartilhar com a gente. Obrigado, Cristiano. Obrigado de verdade. Você não pode deixar o mal vencer. Nós não podemos. Yara Figueiredo, vem aqui, vem dar o like aqui, por favor, no YouTube, Comunidade Católica Cairóis. Vem. Vem você. Vem você que está preocupado hoje, 450, olha. Nós vamos chegar. Ainda falta 13 minutos do horário normal. Ainda tem a prorrogação hoje. Isso mesmo, Luquinha. Yara, vem aqui na prorrogação, 450. Ei, 500 nós vamos dar um pulo, que foi ontem, né? Mas nós vamos para 600 hoje. A gente fica até a hora que o Senhor quiser que a gente fique. Nós estamos aqui, Deus, por tua conta. Por tua conta. Nós estamos aqui porque queremos. Cheguei de viagem, estou cansado. Hoje foi um dia cansativo. Mas não vou desistir. Eu creio no poder da oração. Que todo mal cai por terra. Eu acredito mesmo. Márcia, eu tenho certeza disso. Eu tenho certeza de que está já caindo por terra todo o mal que tenta que a gente pare. 458, é isso, é direto. É direto que eu quero. É isso que Deus está fazendo na tua vida. Mudando a tua história. Maria Gorete, boa noite. Está chegando, filha. Então vamos embora, vamos lutar. Não sai daqui enquanto não der os 600. 458 likes, eu preciso de você e eu quero estar com você. Sabe, meu irmão, só falta 42. Não, só falta 38 agora. Claro que você vai arrumar gente pra cá, Deus. Claro que nós cremos e não vamos desistir. Eu não vou desistir de maneira alguma, meu Pai. Não, eu não posso desistir agora. Xandalamanai, oh, aleluia. Vai dando com, vai compartilhando aqui no Kawai. Parou os compartilhamentos do Kawai? Não pode parar. Não pode parar. Eu vou perseguir Jesus esse ano, com certeza. Maria Gorete, vamos pra cima, vamos. Vamos embora, vamos contribuir com o nosso like, com nossa. Olha, nós precisamos levar as pessoas à presença de Deus. 464. Estamos subindo. Mas ainda precisamos de você. Nós precisamos de 136 pessoas nesse exato momento. Falta 10 minutos para o horário normal, fora a prorrogação. O Senhor me manda orar por você, Diego, por você que não tem. Raquel,
Raquel, muito obrigado, minha filha. Saudade de você. Saudade do Jorge. Eu sinto aqui, hein, guerreiros? Maísa Danta, que Deus abençoe. Chegamos lá sim, chegaremos lá sim. Eu acredito, você que está aqui comigo, você já aderiu a essa briga comigo. Você já disse, eu vou brigar, pai, com você. Eu vou brigar, Jorjão, com você. Nós vamos juntos. Eu também acredito no que você acredita. O Deus é o mesmo, 471:29 agora. Ai, meu Deus. Obrigado, Raquel. Laura agora é membra. Valeu, minha filha. Onde é que tu tá, mulher? Onde é que você se encontra, minha filha? Cadê você? Quantos membros a gente tem? Não, 96 era ainda agora. Saiu uma pessoa, saiu. Faz isso não. Nós ganhamos 2 membros agora. Então, 97. Agora tá sim. Simbora. Cadê você, meu irmão? Cadê você, minha irmã? Cadê você, meus filhos? 475, falta 25 para a gente dar aquele grito de glória. E falta 50 para chegar a 200. Enquanto chegar a 200, eu também não fico feliz. Bora, 200. Vem-te embora, Laura. Tá na hora. Você que está em casa. Estou chorando junto com você. Estou chorando junto com a tua luta. Eu sei da luta que você está passando. Eu entendo. Cadê os likes? Eu entendo você. Eu entendo tua vida. Eu sei que você queria desistir. Eu sei que você não aguenta mais. Mas com Deus tudo é diferente. A sogra de Ricardo, Jesus. Ah, meu irmão. Como é que você tá? Marruá, agora sim que é você. É você? Rebanho Marruá. Tá aqui com a gente. Então você que tá com a gente. Olha, Paulo Carioca, tu tava onde, Paulão? Vamos embora. Olha, a meta é 600. Nós já estamos com 480, mas a meta é 600 likes. O mal não se cansa de fazer o mal. Compartilha, vai aparecer Zap, vai aparecer Facebook, vai aparecer Instagram. Você vai e compartilha. Luciana, eita glória. Xineria Lamaná, Marcos Zuíra. Jorge, eu te amo, que saudade, meu pai. Ei, Marcão, simbora, meu velho. Xandal Mendes, chegou gente agora com força, hein? Agora chegou reforço. Chegou reforço. É isso, Rebanho Marruá aqui presente. Vamos embora. Almir, Paulo Bastin chegou, hein? Paulo Bastin chegou. Quero rezar pela sua sogra. Ricardo, Deus é grande, Deus maravilhoso, Ele sabe tudo. Ele sabe tudo. 484 likes. Eu só vou parar aqui com 600, sabe, né? Tá faltando 6 minutos para terminar o programa. Eu quero terminar com 500. Aí nós vamos para a prorrogação. É agora. É agora ou nunca. É hoje ou nunca. Se não for eu, quem? Se não for agora, quando? Vem, vem, Santo Anjo do Senhor. Meu zeloso guardador, se a ti me confiou. A piedade divina sempre me rege. Me guarde, me governe, me ilumine, amém. Você que está chegando agora, nós estamos aqui na guerra porque nós queremos 600 likes agora que tem 490. Compartilhe com teus grupos. Aumenta o som, Vasco, aumenta o som, vai. Falta só 10 agora. Puxa.
Só falta 8 agora, bucha. Pra nós dar o grito de glória. Para nós terminar esse tempo normal e começar na prorrogação por 100 membros. Vai. Vamos. Vamos. Compartilha, feche seus olhos, fala: Deus, ajuda esse gordinho, Deus. Ajuda esse gordinho que ele tá meio doido da cabeça hoje. Ajuda, que só falta 7. São Miguel, agora é hora de desentupir a internet. Desentope agora. Xindirialamanais. Xandalamanassurican. Dica de beleza, obrigado. Xandalamanacantaramanais. Vai compartilhando, varoa. Vai, varão. Cadê você, meus filhos? Cadê vocês? Onde é que vocês estão? Eu estou sentindo falta de muitos filhos aqui que não comentam. Comenta aí. Comenta aí, porque só falta 8. Comenta, por favor. Cadê você? Laura Mendes. Nelson. Zélia. Ai, meu Deus do céu. Comenta aí, por favor. Seja membro. Falta 3 para 100. Amanhã já é sábado. Comenta, comenta, compartilha. Se você crê que chegamos a 600, vai dizendo: eu creio. Eu creio, Jorjão. Não para não, não para não. Vai, me dá força aí, me dá força. Vai, empolga esse pregador aí que falta só 5. Empolga esse pregador aí que só falta 4. Para 500 ainda falta 100. Falta 3 minutos para terminar o tempo normal. Nós vamos para a prorrogação agora. Vai, por favor. Genailson Martins, você vê do Kauai. Obrigado. Obrigado. Xindirialamanassu. Vai, vamos lá. Falta quantos? Falta 3. Você pode. Bora, varão. Edilson tá aí com a gente. Cadê o meu reforço? Xindirialamanais. Xandalamaná, só falta 2, vamos lá. Eu dar o grito de glória aqui, por favor, por favor. É você agora e eu e nós. Vai, falta 2. Falta 1. Eita, Lamanás, quem como Deus? Quem como Deus? Quem como Deus? Quem como Deus? São Miguel Arcanjo está aqui com a espada afiada. Agora vamos para a prorrogação. Agora é hora de saber quem é e quem não é. Agora é hora de saber quem tá e quem não tá. Quem luta e quem não luta. Cadê vocês? Cadê vocês, meus filhos? Vamos para a prorrogação agora. Vamos ver agora quem vai ficar comigo e com o Senhor. Nós somos 501, falta 99. Xindirialamana. Ora em línguas, ora em línguas. Ninguém é como Deus. Ninguém como Deus, e eu acredito que a graça já está chegando. Chegou reforço, hein? Chegou reforço! Chegou reforço! Xindirialamanara, ninguém como Deus, Priscila. Vamos, Joana. Vamos, vamos, Ellen. Vamos, Nelson. Vamos embora, eu creio. Eu creio. Chegou reforço aí. Chegou reforço. Chegou reforço, meu filho, que estava na Santa Missa e sair agora. Chegou reforço, 503. Falta 97. Eu creio. Vamos, Marcos Willan. Obrigado, querido. Falta só 97. Eu acredito, hein? Eu acredito. É hora, é hora, é hora. Se você acredita, vai comigo. Vai compartilhando com quantas pessoas você puder. Vamos lá, Janailson. Vamos lá, Janailson Martins. Você já entrou na briga com nós. Você já entrou na briga com nós. Você já disse: eu quero. Eu desejo essa guerra espiritual. Eu sei que quantas pessoas estão sendo salvas agora. Aumenta o som. Aumenta o som. Aumenta. Aumenta o som. Pai Celestial, nós já estamos chegando ao final do nosso programa. Mas a gente vai insistir agora com os 600. Porque tu pedisses a nós. O que depender de nós, Senhor, nós vamos fazer. Érica Daniele, eu quero arrebatamento, Cairóis. Ai, Jesus. Nós vamos fazer a nossa parte, nós vamos continuar, Jesus. Nós vamos continuar porque falta 95 pessoas.
E nós queremos, Jesus, nesse momento, dar a nossa vida por a evangelização. 91 pessoas agora, Jesus. Júlia, muito obrigado. Nós somos 7.209 likes aqui no Kawaii. Você do Instagram sai e vem dar like. Quantas pessoas tem no Instagram agora? 55. Quantas pessoas tem no Facebook? 44. São 100 pessoas lá. Vem pra cá. Vem pra cá, você que tá lá. Dá um like aqui, entra nessa briga agora. Todo mundo agora no YouTube. Até você, Júlia. Vem. Vem, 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 vem. Até você. Vem você também que está aí. Começa a orar comigo. Começa a dizer: Senhor, eu também quero compartilhar para as nações. 516, irmão. Só falta 84. Você que está em casa agora, feche seus olhos. Você treme muito. Você está nervoso, nervosa. O Espírito Santo está sobre você. O Espírito Santo está sobre sua vida. Você está sentindo a presença de Deus na tua casa. É um chororô só. É um chororô só porque Jesus está contigo. Porque o Espírito Santo está contigo. Nós somos 522 agora. Nós estamos 2 minutos só de prorrogação, meu irmão. Eu creio. Eu creio, Maria Luísa, minha filha. Eu creio, Laura. Não é por mim, é por Deus agora. Dê um like, compartilhe e diga: Deus, vai na casa dos famintos. Alimenta eles com tua palavra. Vai nas casas dos que têm sede. Dá água a ele com tua palavra. Dá de beber a ele, Senhor. Para que ninguém mais fique com fome e sede de ti. Xindiria lá, Maná. Eu creio, tenho certeza que Deus já está no comando. Tenho certeza que a gente vai chegar a 600, porque nós já somos perto disso, nós já somos 525, só 75 pessoas. Vocês são guerreiros, meus filhos. Nós estamos aqui há 1 hora e 33 minutos. Nós já estamos aqui há muito tempo. Júlia, vai no YouTube, vai lá na comunidade católica Cairói, Júlia, e compartilha. Como Genailson veio aqui brigar conosco. A Luana, eu creio também, a Luana. Iramanassu, vai orando em língua toda a comunidade de Cairóis agora. Vai orando em língua todos os meus filhos. Todas as retaguardas aí que estão em oração, toda a intercessão. Nós somos 528. É, Xandalamanara, Lamanacantara. Você que está aqui com a gente, linda, lindinho. Vai lá, lindinho. Xandalamanassuri, canta. Vai lá na comunidade católica Cairói. Dá um oi lá, dá um like lá, porque nós precisamos de você. Vai Cairóis, vamos pra cima. É assim que nós nos unimos, é assim que nós fazemos, é assim que temos feito. 529, falta 70, é assim que nós somos Cairóis. Nós somos unidos, Senhor. Tira todo mal, fazei em vez de inveja e do malefício, que seja concedida abundância de bens, Senhor. Seja concedida a Cairóis agora a graça dos bens. Xindirialama na suricana. Só falta 70 agora, Bianca. É hora da gente aumentar nossa oração, nossos likes.
É hora da gente fazer algo pela evangelização. É hora da gente dizer: Jesus, eu confio em ti, Jesus. Eu confio na tua graça, na tua bênção, no teu milagre. Eu acredito, nós somos 533 já. Eu creio nisso, Jesus. Eu creio cegamente. Nós já somos 5 minutos só. Nós ganhamos 33 para ti, Jesus. Nós só queremos parar se for 600. O mal não se cansa de fazer o mal, Vaza. Tá aqui. Você pode ser o revendedor Cairóis. Fala com o Toguro, fala com a gente, fala com o Dani, fala com Laura, com Eli, com todo mundo aqui, vai. Sabe o texto do sangue de Jesus? Se você comprar 5 a 20 reais, vai chegar na sua casa com frete grátis. Eu tô dando praticamente o texto para você. Me ajuda. Sabe essas camisas? Que é escrita em japonês. Eu dou ela para você, sabe por quanto? 20% de desconto. Você pode ser um revendedor e ganhar 20% logo numa camisa aqui. Se você vender 1.000 reais, você ganha 200. Olha aqui. Olha que camisa linda, gente. De Maria, a rainha de todos os santos. Olha que coisa linda. Olha a traseira dela. Olha como tá aqui, gente. Olha como tá escrito. Sabe? Você não pode parar. Você não vai parar de jeito nenhum. Olha, eu não sei nem o que tá escrito, mas Lucas já disse que é God's time, que quer dizer tempo de graça, é isso? Tempo de Deus. É, tempo de Deus, tempo da graça. Vai, me ajuda. O pai tá um aí. Cadê você, Cairóis? Cadê você, meus filhos? Bora, Danilo. Cadê você, meus filhos? Cadê vocês? Cadê vocês aí que está aí? Você que quer dinheiro. Dinheiro quase 543, está muito perto. Você que quer dinheiro emprestado, fala conosco. Eu não posso tocar música, porque se eu tocar, eu quebro toda a live. Prior Guerreiro, peço oração pela minha família. Pela minha filha que está com depressão. Que Deus Todo-Poderoso abençoe ela, liberte de todo mal. Amém. Eu acredito. Acredito, Pai. Eu acredito. Estou orando por isso. Vai dar um like. Vamos dar um like. Vamos lá. Vamos chamar mais gente. Cadê meus filhos? Cadê meus filhos? Cadê meus filhos? Cadê vocês, meus filhos? Cadê vocês que falta 53 só agora? Eu acredito, meu irmão. A cruz sagrada seja nossa luz. Não seja o dragão nosso guia. Sai fora, Satanás. Seja expulso, precipitado, Satanás. Cruz sagrada, seja nossa luz, não seja o nosso guia. Retira, seja expulso, Satanás. Nunca me aconselhes coisa vãs, é mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo teus venenos. Meus filhos estão chegando, Liz. Meus filhos estão chegando. É hora de vocês dar o like. É hora de vocês dizer assim: eu vou dar minha contribuição aqui, Pai. Pode deixar comigo. 552. Falta 48. Nós estamos a 8 minutos de prorrogação. 8 minutos. Eu acredito, viu? Eu acredito. Se você acredita, diz comigo. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Se inscreve no canal também. Quantos inscritos a gente tem no canal? Quantos? Me diga, por favor, agora. Olha, e eu acho que a gente vai chegar a 200, hein? Quantos inscritos? 71.500 e 652. 52 inscritos no canal, só hoje. Mais de 60 pessoas inscritas. Obrigado, Senhor. Fala, Papa Júnior. Se você quer falar com a gente, fala com Toguro. Fala com Danilo. Fala com Laura. Fala com Elizabeth, fala também com a Ellen. Zé Lucas tá aí conosco, papai do céu. Vai! 177, fala com o Jorjão, que eu tenho prazer de falar com você.
Marcos William. Manda para dar like aí. Cadê o teu like, Pádua? Cadê o teu like, vaso? Me ajuda aí que eu quero chegar a 600 likes hoje. Eu só paro quando tiver 600. Nós vamos fazer uma bagunça santa aqui. Olha, 559, falta só 41 pessoas. O mal não se cansa de fazer o mal. Vamos embora, Rafael. Nós não vamos parar enquanto não der 600. Eu acertei, Isabelle. Você está dizendo que não acertei, eu acertei. Portugal! Tá aqui também, viu? Eita, Glória! Cadê meus filhos de Portugal, Rafael? Você sabe que os meus filhos estão em Portugal, né? Simbora, falta 35? Ah, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Ai, Bianca sabe de tudo aqui, tá mais informado que meus filhos aqui. Eles não falam nada. Só falta 31 agora. Eita, que o mal não se cansa de fazer o mal. Ai, dá teu like, compartilha aí para 10 pessoas, por favor, por favor. Nós já estamos na prorrogação aqui, 11 minutos. Nós vamos chegar a 20 minutos de prorrogação. Tenho certeza que antes a gente bate o recto. Alô, Arthur, como é que tu tá com o Rafael Ribeiro, Arthur? Bota teu nome direito aí, varão. Aqui não, Satanás, é isso mesmo. A Cairo está de pé. Aqui não. A TV Cairo está de pé. Aqui não, aqui não. Olha, Bianca está dizendo que falta só 30 agora. Rafael não é Portugal, você é Arthur. Vamos embora, o Brasil inteiro está sendo impactado pelo poder do sangue de Jesus. Eu acredito, hein? Eu acredito. Olha só o que está acontecendo aqui, Vasco. Olha só, nós estamos em prorrogação aqui. Nós estamos a 12 minutos de prorrogação. Nós já somos 569 likes. Só falta você. Só falta 28 agora. Rio de Janeiro, boa noite. Selma, vai compartilhando, Selma. Só falta você. Sou da zona rural. Alcântara, Ceará, Alberto. Obrigado, querido. Obrigado, obrigado de verdade. Olha, nós só faltamos 3 pessoas para membro. Para que a gente possa verdadeiramente chegar a 100 membros. Quero te agradecer, mas eu quero. A gente chegou a 180 hoje. Eu queria chegar a 200. Para semana eu vou clamar por 200 membros. Roberto! Mais um membro, só falta quantos agora? Ellen passa 3 horas para responder. Vai, Ellen. Mas é Luca! Ainda falta 3. Atualiza, atualiza, atualiza. Falta 2 só. Deus abençoe, Roberto. Que Deus abençoe aí, Papa Júnior. Vamos embora. Olha. Ah, tá certo, porque eu tô contabilizando aqui. Olha quantos inscritos tem no canal. Veja aí. Veja aí, porque tá chegando a hora. Isabelle também é 3 anos para responder. Mas vamos embora. A gente acredita. Quanto? 671, 659. A gente precisa virar para 700, faz. Nós precisamos dar like, nós precisamos. Marli, vem aqui no canal me ajudar. Vem, Marli. Vem me ajudar, vem. Ajuda eu aqui. Máximo, vem ajudar. É isso, Máximo. Ah, eita, aí sabe ler, viu? Aí sabe ler. Vamos embora. 575, falta 25, Vasco. Só 25. Eu tô brincando aqui, mas meu coração tá chorando de alegria. Tá chorando porque só falta 24 agora. Meu coração tá chorando de alegria. Chorando de alegria e dizendo: Jesus, eu confio em ti. 23. É, minhas filhas Isabelle, agora Danilo tá dizendo que falta 23. 23. Vamos, Ricardo, bora que vamos. Bora que vamos, vai ser festa. Gabriel Costa Castro Cairóis. Aleluia. Aleluia, só falta um agora. Nós vamos fechar essa noite com festa de todo jeito, hein? Seja um membro da Cairóis. Vai. Se você tiver iPhone, como é que faz?
Como é que faz se você tiver? Fala conosco. Bota seu número aí, Toguro. Bota seu número, Ellen. Bota seu número aí, Laura. Bota Dani. Eita, Deus poderoso, olha só. Eu quero dizer para você que falta só. Deixa eu ver aqui, para eu dizer a você com verdade aqui. Porque esse 576 ainda, você dizendo que falta 23. Saiu alguém, né? Ai, Deus, vem Marli. Marli tá vindo aí, hein? É 577 que Marli tá vindo do Kauai. Tá vindo todo mundo. Falta quanto? Eu quero ver isso, hein? Eu quero ver isso de verdade aqui de perto. Se você tá em casa, aumenta o som, aumenta o som. Aumenta o som aí, varoa, por favor. Aumenta o som. Falta 23 no meu. Por que é que o meu só falta 23 ainda? Ai, meu Deus. Olha. Xiralamanassu. Você que tá em casa. Dudu. Ah, Isabel, falta 17. A gente está 16 minutos da prorrogação. 16 minutos para acabar. Falta só 18 no meio, 17 nos delas. Eita, Xandalamanassui. Xindirialamanassu. Meu querido Jesus, tá bombando aqui o Kauai, viu? Tá bombando aqui. Nós temos já 8.536 pessoas. Eu sabia. Bana, de Sergipe, representante. José Cispere de Alagoas. Ei, vamos. Rio de Janeiro, Jorjão. Peço que eu ore pela efusão do Espírito Santo sobre mim. Ah, meu irmão, você quer orar em línguas? Abre sua boca, Luiz Gonzaga. Em nome de Jesus, nós vamos passar de 600, mas 600 já basta, é a nossa meta. Hoje 600 é a nossa meta. 585 está aqui. Pai, povoa as casas agora. Povoa as casas, meu Pai. Leva essas pessoas a uma experiência profunda com o teu Espírito Santo. Não deixe que o inimigo escarneça nem zombe de nós. Xandalamana cantaramanais. Quem como Deus? Quem como Deus? Quem como Deus? Quem como Deus? Renata. Deve ser alguém de outro país. Renata Gregorini Carbonaro. É isso, italiana? É, Jesus, eu sei ler também. De vez em quando eu acerto. Vamos. Só falta 12 no meu. Deixa eu ver aqui quanto é que falta. Tá na hora de São Miguel fazer festa. Tá na hora de São Miguel fazer. Falta 9, 10, 11. Tá na hora de São Miguel fazer festa. Alô, você do Kauai, vai lá. Comunidade Católica Cairóis precisa. 182. Eu só. Ei, da Manassu. 182 pessoas. 182 pessoas. Vamos pra 200. Vai, 18 pessoas, vai lá. Quantas pessoas tem no Instagram? Tem 42. 42, 18 pessoas, vai lá, por favor. Sai daí, vai pra lá. Eu não vou nem vibrar só com os 600. Eu não vou vibrar só com 600. Eu vou vibrar, peraí. Eu vou vibrar com os 200. Eu vou vibrar com os 200, 182. Já bateu aqui, tá? Agora é hora da gente chegar a 200. Agora é hora da gente chegar a 200. Hoje foram todos os recordes. Alô, Milena. Obrigado, Milena. Obrigado, Kairóis. Vamos dar um grito de guerra. Eu vou com Nossa Senhora em São Miguel. Eita, quem como Deus? Quem como Deus? Quem como Deus? Quem como Deus? Chegou o nosso.
nosso padre para dar uma benção. Vem cá dar uma benção, padre. Chegou o nosso padre para dar uma benção. Vai, vai, vai. Vem aqui, padre, abençoar esse programa grande, grandioso para Deus. Vem, vem, 600 likes hoje, padre. Boa noite, né? Sua benção. Boa noite, Deus abençoe. E a gente vai fazendo hoje, comemorando os 600 likes. Amanhã tem de novo. Amanhã tem de novo. De 9h30 da manhã. Amanhã. Terço de o sangue de Jesus tem poder. 9h30 da manhã. O terço do sangue de Jesus. E 8h30 da noite nós vamos estar num show. Num show. Lá em Casinhas. Em Casinhas. Então amanhã a gente precisa de 700 likes. Ai, Deus, aí. E a Deus nada é impossível. Padre, eu quero lhe fazer um convite. Vamos fazer um podcast, viu? Quero saber da sua vida um pouquinho. Todos nós queremos saber quem é o Padre Tareco. Por que Padre Tareco? Por que esse padre tão bom? Por que essa pessoa tão maravilhosa? De onde você veio? Como você está? Por favor, dá uma benção aí. Vamos receber a bênção de Deus. Você que é internauta, você que ainda não deu seu like, tá na hora de fazê-lo. Então, receba. Abra o coração para receber a bênção de Deus. Esse Deus que chega na tua casa, na tua vida, na tua família, para te conduzir a uma vida nova. Essa vida nova que te leva ao céu. Receba a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que desça sobre todos vós a bênção do Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém! Amanhã 700 likes. Ei, uma noite bem feliz. E que fica com Deus. Obrigado, padre. Que bom, viu? Você tá na onde? Desligou, gente? Desligou? Você tá na onde? Você vai pra onde?